Simbora aprender como fazer upgrade no Linux Mint e algumas cocitas más. Simbora pro episódio. Antes de começarmos esse episódio, eu gostaria de convidar você a conhecer o álbum Some 8 Years Later do projeto musical Vartroy. Se você gosta de rock and roll e curte as músicas que tocam aqui nesse canal, pô, não deixa de ir lá conferir. O link está aí na descrição, mas você também pode digitar syl.vartroy.com. É isso aí, vamos pro episódio agora. Fala aí, pessoinhas, belezeira? Simbora então dar uma olhadinha em como fazer upgrade do Linux Mint, mas antes eu gostaria de explicar algumas coisinhas para vocês, principalmente se você está vindo do Windows ou é novo nesse universo Linux, tá? Só para você entender um pouquinho, principalmente da parte de numeração. Se você ainda não sabe, o Linux Mint é baseado no Ubuntu. E hoje ele é baseado na versão LTS do Ubuntu. O que é a versão LTS do Ubuntu? É aquela que é dita Long Term Release, ou seja, um lançamento que vai durar uma longa data. Tá? Essa versão do Ubuntu, a LTS, ela dura geralmente 5 anos, em alguns casos específicos um pouquinho mais. O Linux Mint hoje, na época desse episódio, ele está baseado em cima da versão 18.04 do Ubuntu. Todas as LTS são lançadas em anos pares, ou seja, 2016, 2018, 2014, 2020 e geralmente no mês 4. Geralmente não, sempre foi no mês 4. Por isso que é 18.04, ou seja, 2018 no mês 4, 2016 no mês 4, 2014 no mês 4, a próxima será 2020. No mês 4. Além das LTS, o Ubuntu também lança versões intermediárias. Você vai encontrar aí a 18.10, a 19.04, a 19.10 e depois a gente recebe mais uma LTS. O intervalo entre uma LTS e a outra são de 2 anos, mas elas têm duração, né, um ciclo de vida de 5 anos. Por que isso é importante para esse episódio aqui? Voltando um pouquinho para a LTS. No decorrer do ciclo de vida da LTS, a Canonical também lança algo que a gente chama de Point Release. Ou seja, é basicamente um relançamento da LTS, da mesma versão lançada originalmente lá na data de seu lançamento, com todos os updates aplicados a ela, até uma determinada data. Isso seria muito similar ao que vocês conhecem, se você está vindo do Windows, ao Service Pack que a Microsoft lança. Só que existe uma característica um pouquinho diferente aí nessa brincadeira toda. Por quê? Em um determinado momento, a Canonical disponibiliza o kernel HWE, ou seja, Hardware Enablement. Isso significa que a parte de baixo, a base, o núcleo, o centro do sistema, ele vai sofrer possivelmente uma modificação bem considerável. Você vai sair daquele kernel que foi lançado originalmente com a distribuição e vai subir para uma nova versão desse kernel. Por que isso é considerável? Porque tudo que está ligado ao kernel, todos os aplicativos, tudo no sistema que está ligado ao kernel, ele também provavelmente vai sofrer um upgrade, tá? Para ele poder funcionar em cima daquela base de kernel. Com isso, a gente também geralmente tem o upgrade do stack gráfico, ou seja, servidor gráfico, possivelmente drivers gráficos, tudo isso vai subir para acompanhar ali o upgrade do kernel. Ou seja, acho que isso daí é uma consideração muito importante, acho que é algo bem válido para que você saiba, beleza? Tá, e o que tudo isso tem a ver com o upgrade do Mint? De uns tempos para cá, os desenvolvedores do Mint resolveram que eles iam ficar em cima apenas da LTS. Eles não iam ficar subindo a escadinha em cima das versões intermediárias do Ubuntu, que são lançadas de 6 em 6 meses e tem um ciclo de vida de 9 meses. Eles decidiram focar em uma base muito estável, que vai dar ali para eles 5 anos de tranquilidade, e eles
começaram a lançar as versões em cima dessa base estável. Tá, Marcos, mas o que, que ainda tem a ver tudo isso que você falou? Tem a ver o seguinte, você já deve ter percebido que os desenvolvedores lançaram, por exemplo, vamos pegar aqui como exemplo a numeração para ficar bem fácil de entender o episódio. Eles lançaram o Linux Mint 19. Depois, a próxima versão do Linux Mint não foi a versão 20, foi a versão 19.1. E depois a 19.2. Agora a 19.3. E depois teremos a 19.4. Ou seja, o Linux Mint também segue esses point releases que a Canonical está liberando. Então, quando você vai passar do Linux Mint 19 para o 19.1, saiba que você está utilizando agora uma distribuição baseada no Ubuntu 18.04.1. Quando você for para o Linux Mint 19.2, você estará em cima do Ubuntu 18.04.2. Por que 19 e 18? Porque essa é a relação hoje. O Linux Mint 19 é baseado no Ubuntu 18.04. Você ainda tem algo um pouquinho diferente daquilo que a gente encontra na Canonical. Por exemplo, quando você sai do Ubuntu 18.04 para o 18.04.1 ou 18.04.2 ou .3 ou .4, você em nenhum momento vai receber o upgrade do desktop environment, ou seja, do ambiente gráfico que está ali instalado. Se você está utilizando o Ubuntu nativo, né, oferecido pela Canonical, você tem o GNOME ali instalado. Você não vai subir as versões do GNOME, você vai continuar com aquela versão que foi lançada na 18.04. Isso é diferente no Linux Mint, porque em um determinado momento pode ser sim que você receba um upgrade massivo do stack gráfico, ou seja, você pode passar do Cinnamon 4 para o Cinnamon 4.1, para o Cinnamon 4.2, para o Cinnamon 5. Eu estou dizendo o Cinnamon, né, como um exemplo, que é a interface gráfica principal do Mint. Você tem o Mate e tem o XFCE também. Você pode sim, em um upgrade desse, receber aí o update ou upgrade dessa interface gráfica que você está utilizando no sistema. Então isso é um pouco diferente do que a gente encontra no Ubuntu. O episódio, pô, mas Marcão, você não falou até agora como que a gente faz o upgrade? Cara, não falei até agora porque é algo extremamente simples. Eu acho que o conceito da coisa toda é mais importante do que o passo a passo de como você faz o upgrade, porque ele no Linux Mint é algo extremamente simples, assim como em todos os releases ali da família Ubuntu. Para você fazer o upgrade, basta você abrir o gestor de atualizações do sistema, que é aquele escudinho que aparece ali perto do relógio, ou então se você procurar ele aí no, na listagem de aplicativos, basta abri-lo e lá no menu clicar em editar. Se o upgrade estiver disponível para você, ele vai aparecer na última posição do menu editar. Vai estar lá, upgrade para o Linux Mint versão XYZ. Clica ali, lê. Segue os passos, é algo bem rápido, bem simples, é next, next, acabou. Reboot, fechou. É assim que você faz
o upgrade do Linux Mint. Espero que vocês tenham gostado do episódio. Espero também que vocês tenham entendido um pouco de como a coisa toda funciona nos bastidores. É claro, a gente não entrou em coisas extremamente técnicas aqui, mas eu acho que deu para entender aí de como a bagaça toda funciona. Beleza? Acho que vale ter o joinha. E também, se não está inscrito aqui no canal, se inscreva e ative aí o sininho para você receber as notificações e ficar antenado nesse mundo de tecnologia, open source e Linux. Beleza? É isso aí, nos vemos no próximo episódio. Um abraço!